Viagem de moto começa agora. Não, quase não mostramos, ó, a moto tá novinha. Gente, ela não... deixa eu ver quantos quilômetros ela tá. Sei nem qual a quilometragem dela, mas assim, ela tá com muito pouco quilômetro, quer ver? 320 quilômetros rodados. Já faz um bom tempo que a gente já pegou ela, né? E vocês pediram, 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 e tá aí. Finalmente vai ter a primeira viagem de moto. A gente improvisou tudo que deu desse baú. Eu não vou abrir ele agora, porque se eu abrir, talvez eu não consiga fechar. Essa é a nossa mala, gente. Essa é a nossa mala. E aí a Lu tá com uma mochilinha que vai entre nós dois ali. Capacete e é isso. E porque tá calor, né? Tá calor. Mas na moto a gente sabe que é frio. É. Então eu vou ter que botar casaco. Tamo no dilema, porque a gente não tem mais aquelas roupas de moto e tal, mas é isso aí. A gente vai fazer uma viagem pra perto daqui, mais pra um lugar muito especial, pra alguns lugares que nós vamos parando, vamos mostrando pra vocês. E vamos lá, né? Vamos lá, vocês vão com a gente. Nossa, mãe, eu tô lembrando do casal Duas Rodas. É. Pra quem não sabe, a gente teve um canal no YouTube, isso daí, antes do Motorhome, uns 3 anos antes, que a gente fazia viagens de moto também. A gente fez algumas, mas a gente filmava. E a gente tem todos esses vídeos. Tem esses vídeos, tem. Né? Não aparece aqui no nosso canal, mas a gente já gravava, né? Tem guardado todos esses vídeos. Então vai ser uma recordação aí, né? Do casal Duas Rodas. É. Bora. Só que dessa vez a gente vai com uma moto um pouquinho mais fraca, né? Aquela lá era 1000 cilindradas, agora vai ser com uma 200 cilindradas. Mas tá bom, a gente não tem pressa, a gente vai passeando. Partiu, gente. Aê, primeiro xixi stop. Foi. Agora, bora lá. Se ajeitar de novo. E vamos? Nossa, não tô conseguindo passar muito tempo sem ir no banheiro não, gente. 4 litros de água por dia não é mole. Mas vamos lá, seguimos.
Gente, chegamos aqui na estaçãozinha de Santo Antônio do Pinhal. E a bunda tá como? Perdemos a prática. Estamos quadrados. Gente, ó, gente, dói tudo. Ó, a gente não vai revelar o destino, mas olha aqui, ó. Faltam 48 quilômetros para chegar no nosso destino. E a gente percorreu, gente, acho que... Cara, acho que a gente percorreu 50 quilômetros. É, tipo, é perto a distância que a gente deu vai. Deu uma hora, mais ou menos. Deu uma horinha. É, a gente percorreu ali 60 quilômetros, mais ou menos. Então, assim, a gente não vai rodar muito o nosso destino. Muita gente tá pensando assim, ah, eles vão pra casa dos pais do Rô lá em Gonçalves. Errou! Errou! Não é lá. Mas é lá perto. É pertinho. É perto. Mas vamos dar uma paradinha aqui na estaçãozinha, que é muito legal essa estação de Santo Antônio do Pinhal. Tem um mirante muito lindo. Hoje deve estar bonita a vista, porque tá, o tempo tá limpo. E a gente vai lá, né? Tomar um cafezinho. Nossa, e realmente parece que a gente perdeu a prática, né? Dói tudo. Minha cabeça tá doendo também, amor. Tá? Uhum. Nossa. Nossa, tô com dor na cabeça. Não sei se é de prender o cabelo assim. Ah, isso aí, certeza. Deve tá pressionando. De prender o cabelo e aí pressionar. Tá. Bom, e eu vou arriscar abrir o baú pra pegar um pouco de água. Vamos tomar água lá. Tá, vamos ver o que a gente faz. Vamos ver. Bem, que? Hoje de manhã a gente fez treino de perna. Ah, tá botando a culpa na moto. Então, é isso. Tu percebeu a temperatura mudando quando a gente começou a subir a serra? Galera do céu, tava gelado, gelado, gelado. E assim, o caminho todo tava uma delícia, né? Tava bem quente, confortável, até. Bem agradável. Mas subindo aqui, esfriou. Então, agora o negócio começa a esfriar. A gente saiu de propósito ali perto do horário do almoço, que é o horário mais quentinho, né? Agora no inverno, então... Pra gente não passar frio, né, gente? E a gente tem alguns casacos, segunda pele, sei lá. Estamos improvisando. E essa estaçãozinha onde a gente tá, é até um caminho pra quem vai pra Campos do Jordão. Também. É, tem que desviar um pouquinho. Bem pouquinho. Ok. E a gente vai pedir um cafezinho? Um cafezinho só. Só um cafezinho. Pra quem gosta, a dica aqui, ó, é esse bolinho de bacalhau. Gente, é uma delícia. Mas nós vamos só no cafezinho. Aqui, ó, bolinho de bacalhau. É, tem aqui também a foto. Aqui, ó, R$14,90. É isso aqui, ó. Ele tem essa ele é cara redondinho. Mesmo, é. É maravilhoso, nossa, gente. Acho que eu já comi, mas... Tradicional, viu? Bom demais. Obrigado, viu? Vai, prova aí pro pessoal saber se é bom ou não. O cheiro tá bom. É. Comilona. É o que? R$14? R$15. Pequenininho. Ó. Mas prova aí, vê se vale a pena. Jeitinho dos porão ainda, que delícia, hein? Esse bolinho é fenomenal. É muito bacalhau que vem, viu? Não é gostoso? Parece, lembra, é tipo uma massa de coxinha com bolinho de bacalhau. Então não tem como ser ruim. Tá quentinho, eles fritam na hora. É, então. Não, não quero, não quero. Não? Tô light. É, gostoso. Bem gostoso. Tô só no cafezinho, galera. Vamos tomar um cafezinho, comer e vamos lá pro mirante rapidinho. Pessoal, aqui vem uma curiosidade, ó, esse pessoal que tá entrando aqui, eles são romeiros, eles estão fazendo caminhada até Aparecida do Norte. Aparecida do Norte, como o pessoal costuma dizer, né, mas é Aparecida. E uma curiosidade, né, para vocês, aqui faz parte, né, do Caminho da Fé, ó. Olha lá, ó, a plaquinha ali dizendo. E eu já fiz esse caminho, né, saindo lá do sul de Minas e descendo a Serra de Campos aqui, e foram 3 dias de caminhada, 3 dias inteiros. É uma experiência bem legal. Bem legal mesmo. Faria? Uma caminhada de vários dias, vários dias, vários dias? Não, não tô falando nem de 2, 3 dias. De repente, uma semana. Acho que eu faria. Não, interessante, né? Faria. Acho que é uma oportunidade de reflexão. Bem legal. Independente de religião, né? Acho que é... É bem reflexivo o negócio. Eu lembro bem, assim, eu fiz quando tinha 14 anos, mas... Foi uma experiência bem legal. Bom, vocês estão vindo de onde? Bom repouso.
E vão chegar quando, Aparecida? Quarta? Só no final de sexta. Caminhadinha boa. Nossa senhora. É a primeira vez de vocês? A minha é a primeira. Sua primeira? Eu fiz uma vez só isso também. Quantos quilômetros por dia? Mais ou menos. Primeiro foi 42, ontem foi 36. Hoje já tá mais de 40 de novo. Nossa. Vocês vão dormir onde hoje, em Pinda? Essa serrinha aqui é braba, mas quando passa ela, vocês estão na reta final. É, eu falei, a gente vai conseguir essa, chegando. Com certeza. Que legal. Boa caminhada, gente. Parabéns. Nossa, aqui é um lugar tão gostoso, né? Aqui é muito gostoso. É um lugar tranquilo. Esse lugar aqui, gente, é aberto todos os dias. É um silêncio vir aqui. É gratuito, né? Pra ir até o mirante ali. E você pode tomar um cafezinho também, se estiver aberto, né? E aqui tem um passeio de Maria Fumaça, que acontece sábados, domingos e feriados, né? É bem baratinho, se não me engano, custa R$30 por pessoa. Mas você tem que reservar antes, né? Aí você entra no Google aí, joga aí Estação Eugênio Lefebvre Maria Fumaça, que você vai achar o site aí que vende os ingressos, né? Você pode fazer a reserva e vir aqui fazer o passeio. Esse passeio vai até Campos do Jordão, né? Então é uma experiência legal. Diz que eu nunca fiz, mas diz que a vista é maravilhosa. A vista a gente vai ver ali, né? Um pouco dela, mas fica a dica também. É uma recomendação de passeio. E quem tá em Campos tem o trem que sai e vem pra cá, né? Sim, porque sim. Você falou de sair daqui. Exato. Campos, mas na verdade, quem tá em Campos também consegue pegar esse trem aqui. Isso. E eu creio que também funciona nos mesmos dias, né? Sábado, muito feriado. Talvez nos meses de férias. No mês de férias deve funcionar mais dias, enfim. Mas aí é pra você jogar aí no Google e dar aquela pesquisada, né? E é isso. Vamos lá. Vamos até o mirante. Mirante aqui na frente, ó. Caminhadinha curta. E essa aqui é a vista da Serra da Mantiqueira, gente. Lá embaixo, ó, a gente tá vendo Pindamonhangaba e Taubaté, que é uma cidade grande aqui também do Vale do Paraíba. Bem bonito. Uma curiosidade para vocês também, ó, aqui embaixo passa o asfalto da estrada que sobe para Campos, né? Nós viemos de lá, ó. Nós viemos lá de baixo, ó. Pegamos o viaduto lá, onde tá apontando meu dedo aqui, e entramos aqui para dentro. E quem vai para Campos vem aqui por baixo e continua subindo. Bom, galera, hora de arrumar as coisas aqui pra gente sair e continuar, porque tá ficando mais tarde, tá ficando mais frio. Parado tá uma delícia. Agora andando, tá um gelo que só vendo. E a gente ainda tem uma horinha pela frente, né? Uhum. Então vamos nessa, vamos seguir. E ó, uma coisa legal para comentar com vocês também, né? Eu coloquei aqui, ó, comprei e instalei um suporte para colocar o celular. E é um suporte USB, então ele também carrega o celular enquanto a gente tá andando com a moto, né? Tem uma chavinha aqui, tá ligado lá na bateria, eu puxei para lá o cabo. Então a gente consegue acompanhar GPS, né? E deixar o celular carregando sempre aqui. Quais são os seus comentários sobre essa moto? Panorama geral. Ah, podia ser um pouco mais forte, porque a gente é pesadinho, mas tá de excelente tamanho. Estamos extremamente felizes. Nossa, a moto tá mais pesada. Esse baú deve estar pesando uns 30 quilos fácil. Mas, gente, sério, muito satisfeito com a moto, extremamente econômica. Na estrada ali, a gente a 90, 95 por hora, você não viu, mas nem comentei. Tava marcando aqui 45 km por litro o consumo.
45 km por litro. Não, e a gente mostrou ali que tá quanto? 320 km que a gente andou. A gente só abasteceu o tanque cheio. Uma vez quando eu peguei a moto na concessionária e abasteci a segunda vez pra gente vir agora. É muito econômico moto, gente. E detalhe, né? Cada vez que a gente abastece o tanque, R$45, R$49. Então, bom demais. Seguimos, gente. A gente vai passar agora por Santo Antônio do Pinhal. Depois vamos passar por Sapucaí Mirim, depois por São Bento de Sapucaí, que já mostramos aqui no canal, e aí chegamos no nosso destino. Mas não falou ainda qual que é o destino. Não. Calma lá, vocês já simbora, vão. Simbora. I hope you don't mind if I say that I love you, cause there's so many ways that I want to carve out our names, board a last minute plane, just us two. We can chase the sun as it sets in the mountains, find luck like a bet in Greek fountains, or lay lazy in bed with your head on my chest. I hope you don't mind if I say that I love you every day another high. You know I do, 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 I do, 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 I do. I hope you can hear every note that my heart sings, like a choir of bells, how they all ring. Oh, can't you tell, neath the timpani swells and heartstrings, there's a place deep in our hearts where it matters. We can stay there forever and after, written in stars right above where we are. I hope you don't mind. Bom, pessoal, e aqui nessa parte da estrada a gente tá indo até bem devagarzinho pra contar pra vocês mais uma curiosidade aqui da região. Ó, tem várias barraquinhas que vendem o que, amor? Vende pé de moleque. De Piranguinho. De Piranguinho, que é uma cidade que é bem famosa por ter pé de moleques maravilhosos. Gente, se você gosta daquele pão de queijo mineiro, de um mel, daqueles docinhos, suspiro, pão com linguiça, pinhão, dependendo da época, ela tá vendendo aqui também. Você vai encontrar várias barraquinhas aqui na beira da estrada. É só parar e ser feliz. Então, ó, fica a dica aí pra vocês. E ó, não é um... Aqui tem mais, ó. Nossa, suco de milho. Ai, suco de milho é bom, hein? Aqueles biscoitos de polvilho também, mó gostoso. Biscoito de polvilho também. Tem vários aqui que você, tipo assim, compra pão de queijo e não paga o café. Café você dá, café de graça. Fica a dica, compra um pão de queijo e não paga o café. E muitas delas não são caras, viu, gente? Simbora, vamos seguir. Mas o grande tchan mesmo é esse pé de moleque de Piranguinho, né? É, isso aí. Like a bet in Greek fountains, or lay lazy in bed with your head on my chest. I hope you don't mind if I say that I love you every day another high do, cause you know I do, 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 I do. Can hear every note that my heart sings, like a choir of bells, how they all ring. Aí, paradinha pra alongar pra alongar as costas. Você tá ficando velha mesmo, hein? E eu também. Nós estamos ficando velho, gente. Estamos perdendo. Estamos precisando de um condicionamento. Viajar mais de moto. Gente! Pra recuperar o condicionamento. De moto. É, não, a gente tá sentado mesmo, né? Ô, gente, a gente tinha que dar uma paradinha aqui, porque, cara, essa vista é muito bonita. A gente tá falando desta majestosa, desta coisa linda que é a Pedra do Baú. Dá só uma olhada nisso, gente. A Pedra do Baú é o cartão postal aqui da cidade de São Bento do Sapucaí. Cidade natal
Minha! Nasci aqui porque não tinha hospital em Gonçalves, que é onde meus pais moravam, que fica 20 minutos daqui. Então, eu nasci na Santa Casa aqui de São Bento do Sapucaí. E, gente, essa cidade é bonita por causa desse cartão postal aqui também, né? Não só por isso hoje em dia, porque a cidade se desenvolveu muito. A cidade está linda, a gente já fez um vídeo aqui no canal mostrando. Mas a Pedra do Baú é uma coisa espetacular e nós já tivemos o privilégio de subir até o topo dela numa caminhada de sei lá quantas horas, 3, 4 horas. Acho que deu mais. Com direito a via férrea, né? Aquelas escadinhas cravadas na pedra. Pena que o dia que a gente foi, tem um vídeo só desse dia aqui no canal. Só que o tempo tava nublado, né? Tava bem fechado. É. E a gente tem vontade de voltar lá com o tempo mais aberto. Com o tempo do jeito que tá assim, nossa, ó. Foi lindo, foi demais. É. Bom, eu acho que a gente saiu umas 8 da manhã, 8 e pouco. É, talvez antes. A gente voltou umas 2 da tarde, algo assim. Moídos, né? É, moídos. Mas, gente, valeu muito a pena. Foi uma experiência incrível. E é isso que a Lu falou, quem sabe um dia a gente não volta com o tempo limpo. Melhor época para visitar é no inverno, que o tempo tá firme. Então... Oh, e essa cidade é linda, né? Nossa, São Bento pra gente é uma cidade muito especial. Além desse vídeo que eu falei da Pedra do Baú, que foi de um dia inteiro, né? Um vídeo. A gente fez um outro vídeo aqui também da cidade, mostrando algumas atrações, contando mais. A gente foi no Olique, né, Mo? Uma olivícola. A gente almoçou lá... Fizemos a degustação de azeite, o Rossi acabou nos azeites. Acabei. Nossa, foi um dia muito gostoso. Tem muita e coisa legal. Tá bonito também. Tem muita coisa legal para fazer aqui nessa região. Na cidade de São Bento tem cachoeiras, tem a olivícola, tem vinícola aqui na região, que a gente não foi ainda. Tem a Pedra do Baú, enfim, aqui tem cabanas lindas nessa região. Uhum. Então, essa região toda aqui, São Bento, Gonçalves, até Paraisópolis, ali é uma região assim que se você... Alugar uma cabana, ficar por aqui, você consegue fazer muita coisa de carro, né? De moto também, passeio, enfim. Então, a dica é essa. Vale a pena, né? Vale a pena porque essa região aqui é espetacular. E o Rô não contou ainda hoje, né? O destino? Não. A gente ainda não falou, mas ó, já que vou aproveitar o ensejo. Você falou de cabana, não sei o quê. Então, a dica é, estamos indo para uma cabana... Uma cabana. Não é qualquer top. Cabana. Né? É a cabana. Uma cabana que, na verdade, esse estilo de cabana a gente já mostrou aqui no canal, só que era numa outra cidade. E agora, né, inauguraram uma aqui pertinho e é pra lá que a gente tá indo. É isso aí. E enquanto a gente alonga mais um pouquinho, se recupera pra mais uma meia horinha aí de estrada, que é o que falta. Vou fazer uma coisa muito arriscada. Vai voar o drone? Não, vou abrir o baú. Vamos gente, ver olha, esse baú. Olha isso aqui, olha isso aqui. Olha vamos como ver, vamos tá ver, esse vamos baú. Ver. Olha isso. Peraí que tá dando... Aí, ó. Agora olha isso. Olha isso. Olha a garrafinha de água do menino. E a mamadeira, segundo o pessoal lá do grupo de membros. Olha lá, mamadeira 1. A água é vida. Mamadeira 2, mais é água. Bebam água. E, gente, ó. Nossa, um macarrão. Macarrão e um e azeite. Um vidrinho de azeite, outro. Claro, que a gente tem que jantar hoje. Aí, ó, Mo, eu trouxe menos coisa que você. Trouxe, eu tenho eu que trazer só tenho esse negócio aqui amarelinho, que tem coisa de higiene. E eu trouxe acho que dois. Não, mas peraí. Tá, vai. Ó, isso aqui é a bolsa do drone. Isso aqui é uma bolsa só de cabo, powerbank, um monte de coisa que você usa também. Daí aí eu que passo pelo que traz mais coisa. Brincadeira, amor, tá bem equilibrado. Dois pares de luva, um pra mim e um pra você, se precisar. Né? Então. Chinelo você não trouxe. Depois. Meu pé é 44, né? Daí ia ocupar metade do baú. Aí a gente ia de lanche. É, e daí ia pra fazer um passeio em Capitólio. Ai, amor, então vamos lá, gente. Vamos lá. O dia tá muito bonito, a gente tem que tentar aí chegar pertinho lá da Pedra do Baú, né? Vamos ver o quão perto a gente chega.
subidinha pesada aqui, gente. Melhor eu ir andando, que não deu não. Não deu certo não. Nós dois na moto, mais as nossas coisas. Chegamos, pessoal. Chegamos aqui na cabana Home. Nossa, gente, a gente já ficou nessas cabanas lá em Araçoiaba da Serra. Lá a gente ficou em três cabanas diferentes. A Bolha, uma que era na árvore e uma Aduela, que é embaixo da terra. E aqui a gente vai viver uma nova experiência na cabana Bolha. E essa cabana aqui, ó, tá chique demais. Tem uma vista incrível. Tem a vista lá do outro lado. E vamos lá, que a gente só tá chegando. Mas, gente, olha essa vista. Olha o pôr do sol rolando bem aqui. E do outro lado a gente viu... Cara, olha ali do outro lado. A pedra do baú. Pedra do baú de camarote ali. A gente nem entrou ainda, mas já estamos surpresos. Então, assim, ainda bem que a gente chegou agora, porque tá caindo o sol, começando a ficar frio, né? A gente vai pegar o pôr do sol. E amanhã é o nascer do sol, né? E, bom, a gente vai entrar, vamos arrumar as nossas coisas, dar um relax, aconchegar. Mas isso vocês só vão ver no próximo episódio? É isso? No próximo? Esse a gente encerra por aqui? Não sei. Não sei. Vou fazer um tourzinho rápido, né? Tourzinho rápido? Não, tourzinho assim, né? Só pra vocês ficarem com gostinho e pra assistir. E aí a gente continua no próximo, né? Então vou mostrar rapidinho e a gente se vê no próximo episódio, então. Mas já vamos dar tchau? Sempre com muita paz? Tamo indeciso, gente. Vamos dar tchau? Ó, mas assim, ó. E aí, então vamos fazer assim, ó. A gente vai encerrar por aqui. Vamos mostrar só essa chegadinha. Só pra ficar com gostinho. E o restante vocês continuam acompanhando no próximo episódio. Sempre com muita paz. Com muito amor. E muitas viagens. Tchau, gente. Tchau. Esse pôr do sol lindo. Coisa linda. Meu Deus. Bom, sei que vocês só vão ver isso no próximo episódio, mas, gente, que lugar. E agora, um segredo de bastidor. O check-in aqui começa às 6 da tarde. A gente chegou antes e eles ainda estão limpando, mas aí a gente tá aqui esperando, né? Mas a gente já veio bisbilhotar pra ver a vista, que é muito linda. Muito linda. Tchau, gente. A gente se vê no próximo.